conmigo. Yeah.
Acabamos de subir ahí. Amigo, que lo hace a procura, perdón. Electrónica, perfumes, se va a estrenar. Valeu, meu amigo. Thank you.
querés mandar? No, ¿vos querés mandar allá o...? No, que thank you.
Que pimenta, choca a lanterna. Ah, o gatinho tá aí. Thank you.
Quando eu vai, vai pra trás. Ah, não vi lá, veio? Não.
first.